Alô, gente, eu sou o cantor Rivaldo Barbosa, estou aqui dessa vez para fazer uma homenagem, ok? Quero fazer uma homenagem a todos os nossos políticos, né, essa classe que é merecedora de tanto carinho, de tanto conhecimento, aliás, consideração da gente. Tá feliz com o seu voto? Tá? Oh, parabéns! O ano que vem tem de novo, viu? E é em nome disso que eu quero convidar cada um de vocês a vir a compartilhar esse vídeo comigo, ok? Mais ou menos assim, ó. Viva os direitos de expressão. Eu sou um mero cidadão que sofre as consequências da corrupção. Mas lembre-se, é um político ladrão, que toda ação tem uma reação. Mas lembre-se, é um político ladrão, que toda ação tem uma reação. Viva a democracia, viva os direitos de expressão. Hoje eu sei que o pior crime é a corrupção. Hoje roubar os direitos do cidadão, saúde, segurança e educação. Basta de corrupção, eu quero ver essa grande nação respeitar os direitos do cidadão. É a melhor solução para toda a população. Viva a democracia, viva os direitos de expressão. Viva a democracia e viva os direitos de expressão.